Olá meninas, sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal da Vali. Ora, o vídeo de hoje vou falar mais uma vez sobre coisas que eu recebi no Natal. E então eu recebi uma caixinha com produtos da marca Juvia's Place. Juvia's Place é simplesmente aquela marca que eu acho que tem melhor qualidade nas sombras dos olhos. Nas paletas. Eu só posso falar das paletas porque é a única coisa que eu tenho e posso falar que definitivamente pigmentação e tudo mais é um espetáculo. Entretanto, no Natal recebi mais umas coisinhas, então mais quatro paletas aqui e mais vários produtos, iluminadores, blush, isso, lip gloss e também pincéis. Eu vou fazer maquilhagem com alguns destes produtos. Não posso usar quatro paletas, só posso usar uma, não é? Se não querem perder, assistam o vídeo até ao fim. E não se esqueçam de subscrever no meu canal, darem um gosto, carreguem na campainha se não querem perder nenhum vídeo novo meu por mostrar produtos. Caiu. Agora, eu recebi aqui uma carrada de coisas, mas eu não sei ao certo se isto pertence tudo ao bundle ou tem mais alguma coisa extra. Por isso eu não tenho bem a certeza. Sei que provavelmente os produtos mais pequenos faziam parte do bundle, se calhar uma ou duas paletas, não sei se as quatro faziam parte. Por isso não levem a mal se eu estou em erro, desculpem-me lá. Isto foi oferta, foi uma prenda para a Vale, por isso eu não sei. Tem este produtinho que é um loose, que é o The Royalty 2 by Juvia, que é um loose highlighter, ou seja, é um iluminador em pó. Ou seja, vou usar. Depois também tem o The Tribe Highlighter Volume 3, que é um iluminador tipo normal. E pronto, este produtinho eu hoje não vou usar porque ele está todo partidinho. E eu não reclamei porque sei que isto, estas coisas demoram muito tempo a chegar, vêm de longe e se calhar pelo preço não vale a pena perder tanto trabalho com isso. Isto dá para reparar, já tenho reparado vários. Outra coisa que tem de Erin Glow One. Pronto, a embalagem é preta. E é um iluminador normal, por isso também não faz mal porque já tenho três coisas para iluminar. Tem um The Queen Lip Gloss, que é assim esta embalagem. Acho que isto é uma cor um bocadinho escura para mim. Tem esta que é I Am Magic Velvety Matte Foundation, que é uma base matte que é mágica. Diz: Je suis magique, matte velouté fond de teint. Que em português a tradução é Eu sou mágica, base aveludada matte. Pronto, também a embalagem é assim, é diferente, é de cor. Mas esta marca também é específica para tipos de peles mais negras, daí a pigmentação ser também tão especial. E aqui tem um Afrique Blush, que é assim. É Bella, a cor Bella, assim um cor tijolo. Acho que então estes pincéis faziam parte do bundle, que tem este aqui que é o Tapered Blush, para blush, que é um bocadinho grande. Tem este que é o Angler Contour, para contorno ou bronzer, para o que vocês quiserem usar. Tem o G125 Blender, para esfumar. Tem outro de Precision, também para esfumar, mais preciso. E tem o Angled Brow, ou seja, este pincel angular que tanto dá para sobrancelhas, para aplicar eyeliner, o que vocês quiserem. E então este é o Blending Blush, que é oferta pela compra. Então, paletas, tem esta que é da The Nomad by Juvia's. E então a paleta é assim, nove cores. Depois tem a Nubian 3 Coral, que
que é assim esta embalagem. E depois também é assim. Estas corzinhas mais neutras. Depois tem The Tribe. O que eu gosto desta marca é da pigmentação e da qualidade das cores. Isto é então a The Tribe e The Warrior 3. Ou seja, esta é a 3. Eu tenho 5. Acho que é 5 paletas que eu tenho da Juvia's. E então esta é assim. Umas cores coloridas. Então vamos lá começar. Agora eu vou ter... O problema vai ser escolher uma paleta, não é? Entre estas 4, qual é que eu quero ir? Acho que vou usar esta. Para ser assim mais... clássico. E então esta será para outra ocasião. Se não for para 2020, será para 2021. Aqui está o swatch das cores. Tem desde os metálicos até aos mates. Tentar com este pincel grande. Então vou usar, não tenho as cores, o nome das cores, vou usar este aqui, café com leite. Usar este. Vou aplicar este também cinzento com brilho. Vou aplicar também este frosted metálico salmão. Com este castanho escuro, aqui dar um cantinho, no cantinho. Então com a cor base. A base, então vou aplicar da Juvia, não sei que cor vai ser isto, porque não sei como é que isto funciona, parece assim um bocadinho escura, uau, parece muito escura, deixa ver, uau, I don't know, o que é isto, isto não vai dar, será que isto tem alguma magia, ah! Oh my God! Simplesmente isto para base, eu não sei como é que isto funciona, do bundle, a escolha da cor. Bem, é muito difícil escolher as bases online, eu não sei se vocês conseguem ver. Isto é muito escuro. Então vou juntar aqui esta base da NYX Can't Stop Won't Stop, que é na cor porcelana, que é aquela base mais clara que eu tenho. E então vou misturar isto, ver se consigo fazer alguma coisa. Ok, vamos lá. Hoje é isto.
Uau, ainda assim é muito escura. Pois eu vou pôr também bastante pó. Mas definitivamente parece que eu venho de Cuba. Uau, que diferença! E nestas orelhas branquinhas. Isto hoje vai ter que ser trabalhado. Passa muito, muito escura, mesmo a misturar bastante branco. Mais um bocadinho de branco, agora espalhar por cima. Está melhorzinho um bocadinho, depois ainda vai haver pó, vai haver corretor. Sim, são estas aventuras no mundo da maquilhagem, especialmente coisas novas, não é? Que a gente não sabe que bem e esta base foi assim um bocadinho. Ora, para corretor vou usar esta Maybelline Fit Me na cor 20 Sand Sable. Para pó vou usar esta Hard Candy Translucent Powder na cor 1385, que é branco. Vou aplicar com este pincel do blush para ir bem aqui, assim, parte dos olhinhos. Fazer baking, tipo um baking pelo rosto todo, para absorver mais. Com este castanho. Pincel angular. Vou aplicar este, o salmão, aqui no cantinho interno. Retirar o excesso de pó com um pincel limpo. Bronzer, vou usar este Annabelle Biggie Bronzer, que é assim. Então vou usar este pincel de contorno da Juvia. Só pó. Blush, então vou usar este então da Juvia, ou na cor Bella. Não sei a pigmentação disto. Ok. Muito pigmentado, não é? Tem que ser levezinho. De blending, que eu disse que ia usar para iluminador, ou seja, eu tenho o Loose Eyelash, tenho o iluminador e tenho o outro que está estragado, então vou mesmo usar este, que é assim. Uau!
É assim, dá a sensação que é um iluminador molhado. Parece assim mesmo fresco. Nunca vi isso num iluminador. Para lábios também vai ser cá um problema muito grande, porque eu tenho esta cor e isto é escuríssimo. É assim esta cor. O que eu vou fazer é que eu vou aplicar muito ligeiramente, vou arrastar isto ligeiramente e se no fim não gostar eu vou tirar, ok? Ou seja, eu vou passar primeiro um coisa de delineador. O excesso aqui do até não está assim muito mal, como eu disse, eu coloquei uma vez, retirei o excesso todo e simplesmente arrastei o produto. Não está assim tão mal. Hoje fazer esta maquilhagem está a ser um desafio. Aqui na linha d'água vou aplicar este lápis da BH Cosmetics Shimmer Pearl. Para máscara de pestana vou usar esta da Elizabeth Arden Grande Entrance. Esta máscara alonga bem bastante os cílios e não os deixa pastosos, o que ajuda, tipo no meu caso, a ver a maquilhagem. Por isso às vezes eu não gosto daquelas máscaras muito carregadas, porque eu já não tenho muito espaço onde se vê a minha sombra, então com máscaras daquelas que põem muito, não são a minha vibe. No meu caso, não quer dizer que para vocês não resulte, mas no meu caso eu prefiro assim máscaras que deixam os pelinhos fininhos. Também nas nas pestanas de baixo um bocadinho. Para finalizar, eu gostava de tentar este pó The Royalty 2 Loose Highlighter. Deixa eu ver. Estão a ver aqui este glow. Uau. Então é este o resultado do meu look. Foi uma aventura fazer a base, mas no final o resultado até ficou ok. Eu gosto destas bochinhas vermelhinhas, parece capuchinho vermelho. E depois com este cabelo hoje também, um penteado. E hoje é impossível, tem alguns caracóis, é impossível meter la escova. O batom é assim, apesar da cor ser escuríssima, eu fiz com que ele funcionasse para mim. Gostei muito dos pincéis também, acho que tem um bom trabalhar. Gostei. A base, assim, não posso dar a minha opinião assim
porque não era o meu tom, tive que misturar porque era escuríssima. O iluminador adorei, gostei do blush. Este iluminador tipo regular não experimentei porque está partido e eu depois vou consertar. Terei a oportunidade de fazer noutro vídeo mais para a frente. E então vou mostrar as outras paletas, vou fazer swatches das cores das outras paletas porque assim arrumo e esqueço. Ora, esta é a cor Maasai, mate verde, aqui é a cor Nzinga, um amarelo, cor Kahina, que é um assim rosa velho, cor Jarawa, que é assim um alaranjado, vermelho alaranjado, a cor Candice, que é assim este roxo, cor Fenty, que é este rosa, Congo, que é assim um metálico glitter, oh my god, vejam-me só isto, vejam só esta cor. Tenho a cor Karama e que também é assim um metálico cinzento. E depois, para finalizar esta paleta, tem a cor Gola. Estas paletas são aquelas paletas que vocês passam o dedinho ao de leve e dá de ser, não é como aquelas que têm que carregar, carregar, carregar para sair cor. É essa a diferença. Então esta é da Warrior 3, vou para a Tribe, que é assim. Então, esta é a cor Maasai, que é assim um verde-limão, ou lima neste caso, verde-lima. Tem a cor Oromo, que é assim um amarelo torrado. A cor Tutsi, que é assim um verde. Ok, este é lima, aquele é o limão, afinal. Tem a cor Coral, que é assim um metálico. A cor Chaga, que é mais escuro. A cor Cuba, com quê? Oh my god, este verde petróleo. A cor Asante, que é assim este verde tropa. Aqui a cor Curla, uau. Apesar de eu já conhecer estas paletas há muito tempo, ainda fico surpreendida com a qualidade das novas, quando eu tenho novas. Esta é a cor Sun, ou seja, aqui está o swatch da Tribe. E agora, para finalizar, falta-me a última, que é a Nomad, que é assim. Não tem as cores, há paletas que têm as cores, esta não tem, por isso aqui vai um amarelo. Um amarelo com uns brilhozinhos, parece aqueles da Tati, verde. Um castanho, assim, um dourado, olhem-me só para isto, olhem-me só para isto. Estou muitas para fazer de iluminadores, é um espetáculo. Um verde metálico, por mais em cima, verde metálico. Um mate bege, um é castanho ou carvão, upsi, e para finalizar um caqui também. Pronto, esta é o resultado da paleta Nomad, de Nomad. Ora, então, por hoje é tudo no meu vídeo.
Digam-me aí nos comentários se querem que eu faça maquilhagem com alguma destas paletas para vocês verem melhor a performance nos olhos. Não me peçam para fazer maquilhagem com esta base porque não vou poder fazer. Chega uma vez. Então digam-me o que acham das paletas, destas coisinhas, destas prendinhas que eu recebi. Se alguma de vocês conhece esta marca, se já testou alguma paleta desta marca. E pronto, é este o resultado do meu vídeo, o meu look. Até estou contente para aquilo que foi. E já sabem, não se esqueçam, subscrevam-se no meu canal, deem um gostinho no vídeo, partilhem com familiares e amigos e até ao próximo vídeo.